cidades, aglomerações urbanas, populacionais dessa dimensão, dessa magnitude, é inédito na história da humanidade. Eu acho que o mundo inteiro hoje está com esse debate de como governar, como planejar, como gerir essas megacidades com mais de 10 milhões de habitantes, com mais de 20 milhões de habitantes. O que é uma cidade sustentável? É uma cidade que oferece qualidade de vida boa para todos os habitantes. Significa não só para alguns, para todos. E isso demanda você diminuir drasticamente a desigualdade, né? E para gerações futuras. E eu acho que para transformar as cidades, a gente precisa de primeiro transformar a dinâmica política. Em nenhum lugar do mundo, em nenhum momento da história, a gente teve cidades melhores do que as suas sociedades. Nós somos um dos países de maior desigualdade no mundo. Com esse grau de desigualdade no Brasil, qualquer projeto de país melhor, esquece. É sonho de uma noite de verão, é fantasia.